Bom dia a todos. Eu queria aqui, em nome da SPA, do CRAENTE e da FENAB, solicitar a todos os acupunturistas e alunos de escolas de acupuntura que amanhã, na reunião das 14 horas, vai ser votado o PL 1549, que regulamenta a acupuntura. Nós precisamos estar enviando e-mail a todos os membros da CCJ. O PL 1549 tem relator o deputado Giovanni Cherini e é favorável à aprovação do projeto. Então, o que nós temos que solicitar aos deputados? Que votem de acordo com o parecer do relator Giovanni Cherini com relação ao PL 1549, de autoria do Celso Russomanno, que regulamenta a acupuntura. Eu conto com o apoio de todos enviando esses e-mails ainda hoje.